y foto para ti. Counting up the instants that we say, tired nation so depraved. Agora os joelhos que gelo. Tens um Thomas Edison, uns irmãos Wright. Eu diria que aqui nesta zona a produção é média, houve alguns constrangimentos climáticos que são. Higienização e limpeza de espaços exteriores e interiores, recomendado para. Café. Há gente nova agarrada à agricultura aí por esses lados ou não? Sim, eu acho que sim. Começa a haver mais. Eu acho que houve um período em que. The end of the road. Let's party like no one.